Ateliê na TV. Oferecimento Círculo, Editora Minuano, Singer, Acrilex, Vitrine do Artesanato. Olá, muito boa tarde, família! Ateliê na TV, família essa que não para de crescer em todo o Brasil. É sempre com muita alegria que começa mais um programa, onde a Marina Oliveira vai trazer todos os detalhes do mundo da FAF. Trouxe aqui vestidinhos, trouxe camisetas e várias peças aí para você aprender a utilizar a FAF, assim como a Lia Toledo chegou aqui falando para mim, ho, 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 Doutor, o Natal está no ar e junto com ela, Papai Noel, tem até Mamãe Noel também. Sugestões aí, o legal é que esse tecido ele já é meio que pronto, né? Você corta ele, recorta e já faz aí o seu Papai Noel ou Mamãe Noel como queira. Eu quero rapidamente mostrar os produtos da Tecbond, assim a gente já fica por inteiro com os professores. A Tecbond trazendo a campanha para você aí que quer divulgar o seu talento junto conosco aqui na Ateliê TV. Ela está de volta, é a campanha que fez muito sucesso. Você que está acompanhando o nosso programa, acesse o site facebook.com/tecbondartesanato. Ou, claro, pelo próprio site da Tecbond, você terá todas as informações de como você pode mostrar todo o seu talento aqui no nosso programa. Os produtos da Tecbond, o pessoal já conhece, é PVA extra, é a cola de silicone, é a cola instantânea viscosidade 1, 2 e 3, produtos que auxiliam você e muito no dia a dia, no seu artesanato. Tudo bem, Lia? Tudo bom. É, ho, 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 o Natal tá chegando já? É legal que já é hora de preparar as peças, né? Isso, eu já trouxe um lançamento deles, que é um boneco, ele praticamente pronto já, tá estampado no tecido, a cada 60 centímetros, ó. Vamos levantar aqui pra mostrar, ó. A cada 60 centímetros, você consegue fazer um casal. Então é o Mamãe Noel aqui e o Papai Noel ali no canto. Isso. Aí, mais um enchimento, né? Então, a cada 60 centímetros, você vai ter um casal. O que que eu preciso fazer? Eu vou recortar, ó. Tá vendo? Ele já vem pespontado, a marcação, ó, pra você recortar ele. Eu vou recortar o corpinho. Frente e verso. Eu vou cortar as pernas, ó. Ela vem os pares assim, ó. Ó. Eu vou recortar. Eu vou colocar direito com direito, ó. Estampa com estampa. E aqui, eu não preciso muito me preocupar em casar ele aqui, ó, tá? Eu vou colocar um em cima do outro. Eu vou alfinetar. Eu levo pra máquina. Ó. E eu vou costurar aqui, ó, entre o pespontado e em onde começa o desenho. Eu vou calcular o meio aqui, ó. E venho. E vou costurar. Toda a volta. Isso eu vou fazer nos dois, tá? Feito isso... Aí as duas perninhas, né? Isso. Elas vão ficar assim, ó. Se eu quiser fazer ela mais mole, mais maleável, é só eu encher menos, tá, doutor? Eu venho aqui, ó, eu conto uns, de 3 a 4 dedos, eu meço aqui, eu encho até aqui, ela vai ficar mais molinha, tá? Então, ela cheia, eu costurei, desvirei, ficou cheinha assim. O que que eu faço? Eu pego a parte correspondente. Deixa eu dar um detalhe que passou. Ó. Se você olhar bem na estampa do tecido, ó. A Mamãe Noel, as perninhas são mais delicadinhas, ó. O pé é diferente do Papai Noel, tá? Papai Noel mais cheinha. É. Aí, aqui, ó. Eu já fechei. Eu vou pegar a perninha cheia, eu vou achar o meio aqui, ó, coloco aqui, ó, o pespontado com o pespontado e fica a marcação aqui, ó, ao meio.
aí eu vejo que posição que eu quero a perninha, porque você pode fazer ela em várias posições, para frente, para um lado, para o outro, ou uma, cada lado. Aí, da forma que a pessoa quiser. Eu vou prender ela aqui, ó. E ela vai ficar dessa forma aqui. Aí eu vou para a máquina. Passo uma costura aqui, ó, só para prender. Eu venho com a parte de cima, ó. Prendo toda a volta. E da mesma forma, com as perninhas embutidas, ó, eu vou ter que costurar toda a volta. Mesmo com a perninha embutida, não atrapalha a altura do tecido? Então, aqui, ó, primeiro eu venho nessa parte de baixo aqui, ó. Tem que ir ajeitando ela para ela poder encaixar tudo ali. Exatamente, ó. Fazendo aos poucos, né? Isso. Depois, a hora que virar, tá tudo pronto. Os nossos câmeras estão prestando muita atenção. Eu tô achando que vai sair Papai Noel aí. Mamãe Noel, fazer para dar de presente. Ou vão abandonar a profissão para fazer aí muitos bonecos e ganhar dinheiro, será? Que dá para ganhar dinheiro também para Papai Noel desse. Porque com um metro de tecido, você falou com 60 centímetros, eu faço dois? Um casal, isso. Um casal. Então, o custo é bem interessante, né, Lia? É. Dá para você... Dá pra você tirar um lookinho bom aí, viu? Sim. Porque o tecido é 100% algodão, não é um tecido assim tão caro. Ó, feito isso, eu venho e vou alfinetando tudo, tá? Ó. Eu encaixo o pespontado de baixo com o de cima, ó. Dá pra ver o de baixo, ó. Eu encaixo ele aqui, acerto. Vai ajeitando bem, né? Principalmente quando for na máquina de costura, né? Isso. Na hora que eu for pra máquina, eu tenho que tomar cuidado de tá tudo acertadinho aqui, ó, pra ele não sair fora, não ficar torto. Pra você que tá acompanhando o nosso programa, estamos aqui junto com a professora Lia Toledo, tá aparecendo o Facebook dela, que nos traz o tecido lançamento da Estiloteco, Papai e Mamãe Noel, né? E daqui a pouco ainda tem aula com a Marina Oliveira, trazendo os detalhes da FAF, bordadeira. Deixa um espaço em aberto, né? Isso. Eu vou deixar aqui, ó, uma média de 4 dedos, tá? Eu vou pra máquina. Eu começo costurando aqui, ó. Dou o retrocesso. Nesse meio aqui, entre a estampa e o pespontado. Dou o retrocesso e venho no meio, costurando toda a volta. Aqui, ó, eu tenho que dar uma esticadinha pra poder ficar reto, tá? Passo toda a volta. Chegando aqui, onde está a marcação, eu dou o retrocesso de novo. Costurei minha peça. Ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Toda costurada, ó. Toda a volta e as pernas embutidas. O que, que eu vou fazer? Eu tiro, corto o excesso, né? Com uma tesoura de picote. Puxo. Facilitar para virar, né? Isso. E para as partes que são meio que arredondada, você cortando com a tesoura de picote já facilita, você não precisa ficar dando piques. Ó, desviro. Passo a minha peça, ó.
passo ela. Se eu quiser com areia, como essa da ponta, que fica com pezinho... Aqui, né? É. Nessa hora, que antes de colocar a fibra, eu tenho que encher, colocar um saquinho plástico, colocar aquela areinha de aquário que é tratada. Sim, sim. Coloco ela... Pra não criar bichinho. Isso, pra não ficar mofando. Coloco ela e termino de encher com a fibra siliconada. Venho aqui, dou os pontinhos e pronto. Agora, se eu não quiser, pode ser tipo almofadinhas que estão embaixo aí. Uma graça. Achei bem... Não precisa estar com areia. Ou até encher menos e ela fica como se fosse uma naninha. Olha só a peça que a Lia Toledo nos trouxe. A magia do Natal já está na Estilotec. São 38 estampas repletas de brilho aí para você que quer tornar essa data uma data inesquecível. Então, para você conhecer as 38 estampas, acesse agora mesmo o site da Estilotex. E aí você vai conhecer toda a coleção 2016 da Estilotex. Acompanhe também pelo Instagram, tem o Facebook, tem o canal do YouTube, para ficar por dentro de todas as novidades. Um beijo aí para toda a turma da Estilotex, que trabalha aí muito para trazer para vocês novidades, lançamentos. E esse Papai Noel, Mamãe Noel, vai ser sucesso aí deste Natal. Tenho certeza que vocês vão procurar nas lojas de todo o Brasil. Eu estava conversando aqui nos bastidores com a Lia, que também quero que passe o Facebook dela. A Lia que vai visitar também e participar da Feira de Limeira, né? Que começa amanhã, já quinta-feira. Nós temos aí dados da feira, né? Para você poder visitar. Começa amanhã, quinta-feira, e vai até este sábado. Eu estarei pessoalmente aí na sexta-feira, dia 16. Você que mora em Limeira e nas cidades vizinhas, tem que visitar, porque vem aí a 7ª edição da Limeira Patchwork. Vocês estão acompanhando o nosso programa, né? Ela é aberta gratuitamente para todos os públicos. Você não paga nem o estacionamento e esse ano o espaço será num shopping, que é o Shopping Nações, muito legal, até porque tem ar-condicionado, o pessoal reclamava um pouco do calor. E agora serão mais de 120 expositores, muitos estandes, novidades, lançamentos. E nós da Ateliê na TV estaremos lá todos os dias e as informações estão no site cpplimeira.com.br. Um beijo para todo mundo de Limeira e região. E essa feira promete, começando amanhã, na quinta-feira, para você poder visitar e conferir todas as novidades no mundo maravilhoso do patchwork. E olha só quem está fazendo muito patchwork, hein, Marina? Bastante, você, né? Você tomou as graças do patchwork? Você está gostando, né, Marina? Estou apaixonada por patchwork, artesanato, bordado, enfim. Tudo na área de costura, eu gosto demais. Aí você fica mostrando bordadeira, afafe para o pessoal de casa, elas ficam alucinadas, querendo ter uma máquina como essa. É, e hoje o que você vai ensinar pra gente hoje? Esse babador. Aqui, né? Ele é dupla face, Doutor. Você pode usar tanto de um lado como do outro. De um lado ele está só bordado e à frente está um bordado aplicado. Deixa eu ver, né? Então, vira é aqui, feito ó, no piquê. Olha lá. Passe de mágica, eu já tá. Tenho a peça de trás. Então ele é dupla face. Cansou de usar de um lado, pode usar do outro. Põe e um aqui, detalhe importante. Ah. Eu usei plástico para evitar que o bebê, que molha a roupinha do bebê, sim, né? Sim. Então, o que eu vou fazer? Enquanto a máquina borda, eu vou preparar, então, esse babador, tá? A máquina é bem simples trabalhar com ela, né? É só ligar a máquina, ela vai fazer um toque, lembrando que ela tem um enchedor de bobina independente. Então, enquanto ela vai bordar, eu já vou começar a montar o meu babador. Esse daqui é o carrinho, né? Então eu tenho aqui, olha, já cortadinho no tamanho do babador. Vou deixar esse molde, né? Que aí fica mais fácil para a pessoa pode diminuir ou aumentar, se desejar. Para que não fique à mostra a parte do avesso do bordado, o que eu vou fazer? Eu vou colocar um algodão branco. Então é só você posicionar, é bem simples, não é nada dificultoso. Venho aqui e coloco um viés. É só vir para a máquina, costura reta, aciono o start-stop da máquina e ela vai. Posso controlar a velocidade, né? Faço o retrocesso no final da costura. E depois o que eu vou fazer? Simplesmente... Eu já tenho um prontinho aqui, inclusive, acabado, olha, tá? Fica até um trabalho
bem bonito. Vou cortar no meu tecido, que eu comprei uma estampa bem bacana, de carrinho, e vou trabalhar. Já corto o plástico, tá? E se você ver aqui no verso, o que, que eu tenho? Eu tenho a entretela dupla face. É só retirar. Não preciso passar o plástico, não tem necessidade. Ó. Tiro. Eu tenho já o plástico cortado também. E aí o que, que eu faço? Eu pego esse plástico e posiciono na parte do termocolante. Do termocolante. Também já tem um bonitinho aqui, olha. Enquanto isso, a máquina está bordando o meu trabalho. É o Fusca mesmo? É o Fusca. Ah, tá. Porque os câmeras querem cantar. Olha só como ficou bem interessante. Preto, aqui é amarelo, né? Mas podia esse aqui cantar. É amarelo, esse aqui não é o preto. Aí o que eu faço? Venho aqui, boto o alfinete, só para prender a pontinha dele, olha. E como eu havia dito, Dotan, ele é um babador dupla face, então eu tenho ele aqui já preparado. O bolsinho, já a entretela colada, juntamente com o plástico. E aí eu tenho o quê? Eu tenho já um outro bordado no piquê. Olha só que interessante. Que é bem, para que ele não corra, e não tem problema, porque olha, vai ficar aqui essa parte direito, e aqui também o direito. O que, que eu vou fazer? Eu vou colocar o alfinete somente nas pontinhas, para não perfurar o plástico, a parte que eu mais preciso. Podia pôr o plástico na frente para não sujar tanto o babador, de repente, né? Dos dois lados, né? Sim. Além mas de não sujar o bodyzinho, né? De repente... Sim. Não sujar tanto o babador, né? O plástico ele evitaria, né? Também do bordado, né? Não dá problema no bordado. Olha lá. Aí o que, que eu faço? Para ele não correr, usando o sistema IDT, então não tenho problema nenhum. O que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, vou colocar o zigue-zague para prender em todas as partes. A Lia está me perguntando aqui, o que, que é o sistema IDT? O IDT é o sistema duplo transporte. Ele não precisa usar o Okenfoot, no caso da FAF. É exatamente para não escorregar o tecido, porque eu encaixando ele, eu acionando ele, ele vai fazer o meu trabalho. Olha lá. Aí eu seleciono o 03, que é o zigue-zague. E ela vai prender, olha. Faz todo o processo. Aí eu venho aqui, troco a linha da máquina. Já coloco a outra cor. Essa é a Superb, né? Isso. Que é a bordadeira que a Singer tem agora. Ela é uma bordadeira que tem 200 bordados, né? Acompanha o pendrive, dois bastidores. É só você passar a linha na máquina. Abaixa o calcador. Dá os primeiros pontos. Ela para. Corta a linha e continua. Então ela vai continuando o bordado. E eu vou continuando o meu trabalho aqui. Ó. Posso aumentar a velocidade da máquina sem problema nenhum. Depois que eu fizer... Faço todo esse trabalho, eu venho o quê? Com o viés. E o viés, o que, que você vai fazer? Você vai colocar primeiro no decote, porque ele já está tudo posicionado aqui, olha. Agora é só você chegar e fazer o acabamento do bastidor, tá? Então é um trabalho bem interessante. Tá? Uma peça rápida também. Muito, né, rápida, muito. Não tem dificuldade nenhuma de fazer essa peça.
Então eu vou vir aqui. Já deixo isso aqui, aqui. Continuo, porque eu já vou aproveitar e vou fazer também já um outro babador. Costura reta. A Lia tá falando pra mim aqui, não fica nenhuma falha, que tá gostando. A Lia também tá acompanhando a aula, viu? Tá, Maria, né? Ela tá gostando aqui, ela falou que não fica nenhuma falha, fica perfeito, né, os detalhes do Fusca e do próprio babador mesmo, de toda Sim, a peça, né? E fica bem interessante. Aí o que nós vamos fazer aqui, doutor? Pra preparar pro outro bastidor, pro outro babador, simplesmente eu dobro e coloco o viés. E venho aqui. Posso posicionar a agulha um pouquinho mais na borda ou mais. Olha. Controla a velocidade da máquina. Vou colocar uma outra cordilinha na bordadeira. É porque aqui no Fusca, né? No caso, são 4 cores, é isso? Preto. Um total de 11 cores. Ah, 11? 11 cores. A gente acha que é 4, ó. Cada... Essa é a terceira cor, né? Nós fizemos a primeira, que é a branca, que dá todo o reforço no trabalho, né? E depois vem com as outras cores e vai mudando. Porque o interessante é que essa marca, toda cor que ela vai bordando, ela vai parando. E aí ela já te mostra que tem que trocar a Qual cordilinha. É a próxima cor, né? Isso, a próxima cor. E assim vai. Acompanha também um guia de cores, né? Olha. Quantos pontos tem essa máquina? Ela tem 200 pontos, sendo que 69 é na máquina, tá? E 131 no pendrive, tá? Mas isso é interessante que hoje tem muitos bordados também, doutor, que você pode fazer um download em outros bordados e salvar na linguagem da máquina. O que seria a linguagem da máquina? Toda máquina de bordado tem a sua linguagem. Da Singer é o XXX, né? Então eu faço um download do bordado, salvo na linguagem dela e posso fazer qualquer tipo de bordado na máquina. Respondida a pergunta, Lia? Respondido. A Lia estava em dúvida ali, olhando. Olha só que essa batuola aqui, interessante, que além de eu bordar, eu fiz ela um porta higiênico embaixo, né? Fica bem bacana também, que dá para fazer bastante coisa interessante na máquina. Tô vendo aqui já a rodinha, né, do Fusquinha já. Já. Saindo, né? É rápido. Ela tá fazendo também o farol, né? É. Que é esse daqui, olha, doutor, as cores. Nesse daqui as cores, tá vendo? Eu costumo sempre marcar o meio. Por que que eu gosto de marcar esse meio? Porque eu vou posicionar exatamente o bordado centralizando ele. E quando eu centralizo ele, ele fica perfeito, tá? É uma caneta que apaga quando você usa o ferro. É um investimento, mas é uma máquina de bordado, né? Então já... O pessoal que trabalha muito com bordado, tá aí o telefone para informações, Sim. não só da Superb, como também da própria máquina da FAF, que é distribuição pela Singer em todo o Brasil. Então, se você sonha em ter uma máquina de costura diferenciada, é tecnologia alemã, no mundo inteiro, todo mundo conhece já a FAF, e agora o Brasil tendo a oportunidade aí de conhecer a máquina da FAF, que, repito, é uma distribuição pela Singer no Brasil, né? Então, você tem o privilégio de poder ter uma máquina com tantos recursos e ainda com garantia e segurança da Singer. São 70 pontos decorativos, tem esse sistema IDT, que comentamos que é muito legal, controle manual de velocidade, levantador da sapatilha extra alto para tecidos mais grossos ou várias camadas de tecido, parada da agulha no tecido, uma máquina leve e tecnologia alemã, a FAF sendo distribuída pela Singer aqui no nosso Brasil. E tem plantão para você tirar as suas dúvidas pelo 0 operadora 11 3888-1300. Nesse telefone também você poderá ligar e adquirir todas as sapatilhas e agulhas que servem até em máquina de costura mecânica, com essas opções de DVDs mostrando passo a passo, né? Muita gente tem dúvida. Como é que eu uso essa sapatilha, doutor? Qual é o melhor ponto? Se eu posso no zigue-zague, é só no ponto reto? Qual é o melhor tamanho do ponto?
para eu aproveitar melhor essa sapatilha. E foi pensando nisso que nós criamos aí, ó, vários modelos de DVDs, trazendo sempre o passo a passo, facilitando muito o dia a dia de todos vocês que trabalham principalmente com costura. Falando em costura, eu queria que vocês conhecessem um pouco mais a 12ª edição do nosso Festival de Patchwork. Muita gente já esteve conosco em Campos do Jordão e eu quero que você, que acompanha o nosso programa, que gosta de costura, venha passar 4 dias inesquecíveis. Eu costumo falar aqui, eu falo demais até, que só de não precisar cuidar da casa, do marido, do cachorro, cuidar dos filhos, netos, sobrinhos, já vale a pena viajar. Não precisa fazer nada. Você chega no quarto, o quarto está arrumado. Você chega para almoçar ou jantar, está tudo pronto na mesa. Não precisa nem lavar a louça, nem nada, gente. É dias e rainhas que vocês vão ter. Só que não precisa fazer nada disso, já vale a pena. Agora, não precisa fazer nada disso e ainda fazer cursos exclusivos de patchwork com professores renomados, seja no nível 1, que é o básico, ou o nível 2, que é avançado, aí sim é uma viagem exclusiva do ateliê. Estamos aí na 12ª edição do Festival de Patchwork e você é a nossa convidada aí para passar 4 dias inesquecíveis. Ligue, tire todas as suas dúvidas, pergunta o preço, pode pagar em até 10 vezes aí. Então você sim poderá realizar o sonho de poder viajar conosco. As vagas, como sempre, limitadíssimas para que você possa passar aí 4 dias agradáveis, fazendo costura, trabalhando com patchwork, conhecendo novas pessoas, tem bingo, tem karaokê. Então você terá 4 dias para se sentir melhor, para esquecer os problemas do dia a dia, fazendo novas amizades. E as datas desse festival, assim como de outras viagens, já estão disponíveis pelo nosso site. Tem o telefone de WhatsApp que você pode mandar uma mensagem e as meninas entram em contato com vocês, tirando dúvidas, não só desse festival, como também da 7ª edição do Festival de Artesanato, que será lá no Hotel Majestic, em Águas de Lindóia. É o nosso maior evento. E o legal de Águas de Lindóia, né, que vai o Hotel Majestic, o Glória e Bela Vista, são 3 hotéis que participam, é que vocês têm 32 cursos diferentes para escolherem as 10 aulas que vocês farão do dia 16 até o dia 20 de novembro. Ah, doutor, mas tem tanto tempo até lá, estamos em setembro. Ah, não, eu deixo para fazer depois. Mas aí pode ser que você fique sem o curso, né, sem a vaga para aquele curso que você tanto gosta. Serão 32 cursos diferentes e vocês irão escolher quais serão as 10 aulas. Olha que legal, vocês farão 10 cursos, todos eles já com material incluso. Vocês estão vendo imagens de algumas das aulas que serão ensinadas lá no 7º Festival de Águas de Lindóia. Aproveite agora mesmo, entre em contato, tire as possíveis dúvidas no 0-3888-1308. Se você não tem com quem vir, não se preocupe, até porque você fará novas amizades. Os ônibus, tanto para Águas de Lindóia como para Campos de Jordão, saem dos 3 aeroportos aqui em São Paulo e Campinas, que é o Viracopos, Congonhas e Guarulhos, e até mesmo da rodoviária do Tietê, além de Campinas e São Paulo. Então você não tem desculpa para poder viajar conosco, se divertir, fazer muito artesanato e conhecer novas pessoas. ateliêcomvocê.com.br e, claro, pelo telefone que está aí ou mande um WhatsApp. Eu queria agradecer demais aqui a Marina, né? Não vai dar tempo da gente mostrar o bordado pronto, mas ele vai fazendo automaticamente, né, Marina? Automaticamente. Eu diminui um pouquinho a velocidade, mas eu posso aumentar a velocidade, tá? Ah, tem isso ainda, né? Isso, para não atrapalhar. É chique, né? Isso. Ó, e o risco do babador vai estar lá no nosso site, que a Marina deixou gratuitamente lá na Ateliê na TV, o risco do tamanho do babador. Então você que está acompanhando o nosso programa, quer preparar esse babador, acesse lá no nosso site, ateliêatv.com.br. Lá tem vários riscos, lá tem os programas que você não conseguiu assistir, lá também tem detalhes aí de todos os nossos festivais. Então tudo sempre gratuitamente no nosso site, ateliêcomvocê.com.br. Ou se inscreva no nosso canal no YouTube, tem várias aulas da Marina, da Lia e de outros professores, tá? Agradecendo aí a todos vocês que fazem parte aí do nosso dia a dia. Obrigado a Lia, obrigado a Marina, a vocês pelo carinho e pela audiência, ó. Beijos e até o próximo programa. Tchau, pessoal, valeu!